Vamos lá. A nossa segunda aula é de matemática, que tem o tema construindo sequências, dinheiro, moedas e mais moedas. O mesmo assunto da nossa primeira aula, tá? Nós vamos dar continuidade. Lembrem de desabilitar os microfones, por favor. Tem alguém com o microfone habilitado? Gabriel, é você. Vamos lá? Essa é a rotina, ó, da nossa primeira aula. Aí, moedas e mais moedas, apostila quarto volume, página 45. Depois, lápis na mão, página 46. Desenhe as moedas de centavos, apostila quarto volume, página 47. Depois, ajude o Antônio a resolver as questões. Apostila, página 48. Só um minutinho, segundo ano. Estou de volta. Vamos lá. Tia Camila foi pegar a bolsinha de moedas. Vamos lá, Ana Cecília, faz a leitura pra gente, por favor. Moedas e mais moedas, Ana. Sim, tia, faço. Vamos lá. Achei. Nós estamos na página 45, começando. Achei. Moedas e mais moedas. Você sabia que além da moeda de um real, existem outras moedas em nosso dinheiro? Passa o segundo. Por favor. Aí tem a moeda de um centavo, que hoje a gente não encontra mais, quase, né? São poucas. A de 5 centavos, a de 10 centavos, a de 25 e a de 50 centavos. Vamos lá, Ana? Ô, tia. Pois não? Ô, tia. Eu tenho um monte de moeda de um real. É? Vamos lá. Ana Cecília? Todas elas valem menos do que um real. E aí, tia Camila já fez a leitura das moedinhas. Pode seguir. Juntando 5 moedas de 1 centavo, formamos 5 centavos. Então, ó, tia Camila foi buscar agora as moedinhas para vocês, ó. Eu tenho a de 1 centavo, ó, olhem aí. É a menor, tá? Segundo ano B. A de 5 centavos, ó. A de 10 centavos, olhem aí. A de 25, ó, é uma moeda maior. Tem a de 50 centavos, ó. E a de 1 real, tá? Essas são as nossas moedas. Tia Camila mostrou aqui pra vocês. Quem está com problema de conexão é só sair e voltar, tá bom? Não tem problema. Ô, tia, eu nunca tinha visto a moeda de 1 centavo. Repete, Gabi. Eu só vi a moeda de 1 centavo. Eu vi a moeda de 1 centavo, tia Camila. Eu não consegui te ouvir, Gabriela. O Isaac tava falando junto com você. Repete, por favor. Ela falou que nunca viu moeda de 1 centavo. Ah, agora eu entendi. Ó, Gabi, essa é mais difícil de achar mesmo, tá? Ó, a tia Camila tá mostrando aí pra você. É a menor moeda, tá? De 1 centavo. Tia. Pois não, Isaac. Eu só consegui. Na hora que você mandou pra gente, eu consegui ver de 1 centavo. Eu só não consegui ver. Entendi. Por causa que apareceu no dia, sua câmera tava com problema. Ok. Tia. Ei, Sofia. Eu tenho um cofrinho com tanta moeda que chega a estar até pesado. É, junta pra você depois conseguir comprar alguma coisa que você goste, ó. Juntando 5 moedas de 1 centavo, formamos 5 centavos. Então, olhem aí, ó, as moedinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Então, ó, com 5 moedinhas de 1 centavo, conseguimos trocar por uma moeda de 5 centavos.
Agora vamos pro diga aí, hein? Na página 45. Você sabe por que as moedas têm tamanhos diferentes? E aí, alguém tem uma sugestão? Tia, eu coloquei não. Para diferenciá-las. Tia, passar. Olha só, vamos nos organizar. A Sofia pediu, depois o Nicolas, depois a Betina, tá? Ó, tia, aqui é pessoal, tá? Você, é a sua opinião. Por que você acha que as moedas têm tamanhos diferentes? Vamos lá, Sofia, compartilhe conosco. Eu acho que as moedas têm tamanho diferente para diferenciá-las. Sim, pode ser. É por causa do valor, né? É. Porque vamos... tem tomado tudo igual. Né? Verdade. Olha aqui, ó. Pra tia Camila depois mostrar pra vocês, depois ó. De todo mundo, eu posso uma essa vez é a de 25. Ó, o tamanho da de 25. E olha o tamanho da de 5 centavos. Olha a diferença, ó. Vamos colocar uma em cima da outra, ver se vocês conseguem ver aí. Olha aí. Viram? Depois era o Nicolas. Vamos lá, Nicolas. Você. A minha resposta é... para diferenciar uma da outra. Ótimo, parecido com a da Sofia. Vamos lá, Betina, pediu a fala. Sim. Ô, tia, depois da Betina, eu posso? Vamos lá, Betina. Quanto maior a moeda, maior é o valor. Entendi, quanto maior o tamanho, maior o valor, né? Ok. Tia. Quem ainda não fez a resposta, ó, escute os colegas e elabore a sua resposta, tá? Pois não, Betina? Eu não consigo dar o microfone. Sai e volta para ver se fica melhor, Betina. Vamos lá. Gabriela queria falar. Eu acho, não foi isso que eu escrevi, mas é o que eu acho, né? Porque não daria, na verdade dá, mas eu não escrevi. Eu acho que é porque quando tu se viu, você até mostrou, a de 5 centavos é pequenininha e a de 25 é um pouquinho maior. Ok, isso então mesmo. Então eu acho que cada valor tem um tamanho. Uhum, é isso. E o que você escreveu na sua linha? Eu escrevi que é por causa que... Na verdade, eu escrevi que cada valor tem seu tamanho. Entendi. Ok, tá? Agora, ó, vamos para a próxima pergunta. Quantas moedas de 1 centavo formam 10 centavos, Emanuel? Quantas moedas de 1 centavo formam 10 centavos? Quantas moedas de 1 centavo eu preciso para formar? Oi. Quantas? Ô, tia, eu coloquei assim, ó, 10 moedas de 1 centavo. Correto, isso mesmo, está correto. Nós precisamos de 10 moedinhas, ó, de 1 centavo para formar 10 centavos. Quantas moedas de 5 centavos formam 10 centavos? Vamos lá, Gabriela. Quantas moedinhas de 5, ó... nós precisamos para formar 10 centavos. Quantas moedinhas dessa? Alexia já respondeu. É duas. Isso, são duas. Isso mesmo. Duas moedinhas. Muito bom, Alexia. Próxima pergunta, ó. Quantas moedas de 5 centavos formam 25 centavos, ó? Quantas moedas de 5 eu preciso para formar 25 centavos? Betina já quatro. Respondeu. Vamos lá, vamos ver, cinco ó. Cinco moedas. Cinco moedas, isso, ó. Vamos lá, vamos contar de cinco em cinco junto quatro com a... Erros, né? Tudo bem, não tem problema não, João, ó. Cinco mais cinco, 10 centavos. Duas moedas. Mais cinco, 15 centavos. Três moedas. Mais 5, 20 centavos, 4 moedas. Mais 5, 25 centavos. Então, ó, 5 moedinhas.
Quantas moedas de 50 centavos formam um real? Quantas dessas daqui, ó? Quantas moedinhas de 50 centavos nós precisamos para formar um real? Muito bom, André. Isso mesmo. Ó, duas moedas de 50 centavos. E aí tem um lembrete para vocês, ó. Um real é igual a 100 centavos. Então, ó, olhem aí, hein? Um real é igual a 100 centavos. Tudo bem até aqui, segundo ano B? Sim. Então, vamos lá. Ó, página 40. Tia. Pois não? Eu fiz de outro jeito a quantas moedas de 50 centavos por um real. Qual sua resposta, Isabelle? Eu escrevi que 50, mas 50 dá. São duas moedas. Uma de 50 e outra de 50. Duas moedas de 50 centavos. São duas. Completa sua resposta aí, tá? São duas moedas, tem que escrever. Vamos lá, ó. Chegou o momento da gente usar o material de apoio. Então, para quem já fez, vai conferir agora a sua resposta. Quem ainda não fez, vai registrar a quantidade de moedas para depois voltar colando, tá? Então, vamos lá, hein? Nesse aqui, lápis na mão, da atividade 1 da página 46, pede para a gente destacar e colar. Já na página 47, pede para a gente desenhar, tá? Então, ó, este material de apoio aqui, nós vamos utilizar na página 46. Destaque do material de apoio as moedas de centavos e cole-as para representar a quantia indicada em cada linha. Então, vamos lá, ó. Primeira linha aí. Quantas moedas de 10 centavos, de 1 centavo, perdão, nós precisamos para formar 10 centavos? Vocês já têm essa resposta. Lá na página 45. Quantas moedinhas de 1 centavo? Nós vamos destacar. 10. Isso mesmo. 10, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pois não, Vitor? É para colar? Sim, destacado material de apoio, ó, Vitor. Tia Camila mostrou na primeira aula. Tirar o material de apoio, destacar e colar. Quem ainda não fez a atividade, vai registrar aqui, ó, dentro do quadrinho, quantas moedas vocês precisam, tá? E depois voltam colando. Então, aqui, ó, nós precisamos de 10 moedas de 1 centavo para formar 10 centavos. Pois não, Gabriela? Gabriela, quer falar com a tia Camila? Tia Camila. Ei. Eu queria saber se eu posso falar a última. Sim, segura aí, tá? Vamos lá, ó. Quantas moedinhas de 5 centavos nós vamos usar para formar 10 centavos? Vamos lá, Ana Cecília. Sofia, meus ajudantes. Quantas... Duas. Ah, muito bom. Duas, ó. 5 mais 5 é igual a 10. Por isso, duas moedinhas de 5 centavos, tá? Então, quem ainda não fez, registre aí. Quantas moedinhas você vai precisar? Duas. Pois não, Gabi? Você quer falar com a tia Camila, Gabriela? Sim, tia Camila. Vamos lá. É porque na última aula, eu falei com você que a Ana Cecília tinha falado se ela podia ler o texto. E é nessa live que eu vou ler? Não, é na quinta-feira, tá, Gabi? Tá. Na quinta-feira, tá bom? Vamos lá? Se hoje der tempo, a Camila chama, tá? É só segurar um pouquinho. Vamos lá, ó. Agora vamos continuar, hein? Então, pra formar
10 centavos com moedinhas de 1 centavo, ó, nós precisamos de 10 moedas. E para formar 10 centavos com moedinhas de 5 centavos, nós precisamos de 2, tá? Vamos lá, hein? Ainda na página 46. Quantas moedinhas de 5 centavos, você já tem essa resposta também, nós precisamos para formar 25 centavos? Quantas moedas de 5? Precisa de 5 moedas de 5 centavos. Isso mesmo, nós já respondemos lá na página 45. Então, ó, vamos contar de 5 em 5? 5, uma moeda. 10, 2 moedas. 15, 3 moedas, 20, 4 moedas e 25, 5 moedas. Então, ó, quem ainda não fez, registre aqui a quantidade de moedas que você precisa. Tia, posso falar? Vamos lá, vamos nos organizar. Oi, tia. Pois não, Gabriel? Deu aquele problema da primeira aula de novo. É só sair e voltar, tá? Vamos lá, Ana Cecília. Você? Dá pra gente, quando a gente for formar, tipo, 50 centavos... Bom. A gente tem... Não, peraí. É, quando a gente for formar um real, eu acho que, né, que aqui nessa atividade tem, né, na atividade, nossa, na página 45 tem uma dica, né? Uhum, isso mesmo. Então vamos lá, hein, ó. Quantas moedas de 5 centavos nós precisamos para formar 50 centavos? E aí? Isso, o André já respondeu, ó. 10 moedas, então vamos lá? Ó, 1, 2, formamos 10 centavos. 3, 4, 20 centavos. 5, 6, 30 centavos. 7, 8, 40 centavos. 9, 10, 50 centavos. Então, ó, precisamos de 10 moedinhas de 5 centavos, tá? Registre aí a quantidade de moedas quem ainda não fez. Vamos lá, Gabriela. Último, quantas moedinhas de 10 centavos nós precisamos para formar 50 centavos? Gabriela? Oi. A gente precisa de 5 moedas de 10 centavos para formar 50 centavos. Correto, muito bom. Vamos lá, ó. Contar de 10 em 10 agora. 10, 20, 30, 40, 50. 5 moedinhas de 10 centavos. Então, ó, relembrando, hein? No primeiro quadrinho, que tá no slide anterior, nós precisamos de 10 moedas de 1 centavo para formar 10 centavos. Para formar 10 centavos com, ó, nós precisamos de 2 moedas de 5 centavos. Então, ó, no primeiro quadrinho, nós vamos colar 10 moedas de 1 centavo. No segundo quadro, 2 moedas de 5 centavos. Aqui agora, ó, para formar 25 centavos com moedas de 5, nós vamos colar 5 moedas. Para formar 50 centavos com moedas de 5, nós vamos colar 10 moedinhas de 5 centavos. E para formar 50 centavos com moedas de 10, nós vamos colar 5 moedas, tá bom? Não sei se vai sobrar material de apoio, mas é de vocês, tá? Então, ó, registrem aí. Agora, nós vamos para a página 47, que pede para fazer o desenho, ó. Desenhe as moedas de 5 centavos para representar um real. E aí, segundo ano B, quantas moedinhas de 5 para formar um real? É só a gente somar com as moedinhas de 5 centavos até dar 100. E deu quanto? Quantas moedas?
Essa eu não fiz ainda, eu vou somar. Isso, muito bom. Betina já respondeu, ó, pra tia Camila lá pelo chat. Oi, Sofia. Eu também não fiz ainda, porque, então, como eu disse, eu tava meio travada. Vamos lá, aí registre aí quantas moedinhas você vai precisar desenhar, tá, Sofia? Então, ó. Tia, só uma dúvida. Não tem pra gente poder somar esse cálculo? Qual que a gente coloca? Qual os números? É 5 mais? 5 em 5. Ah, entendi. Tá? Então vamos lá, hein? Ó, Betina já respondeu. Nós vamos precisar de 20 moedas, tá? Então, ó, 5 mais 5, 10. Mais dois grupinhos de 5, 20 centavos. 30 centavos. Ó, de 5 em 5, hein? 35, 40, 45, 50. Então, aqui já temos, ó, 10 moedas. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, R$1, tá? Então, ó, nós vamos precisar aqui de 20 moedinhas de 5 centavos. Tá fácil, hein? Faça um círculo, coloque o número 5 dentro e vamos lá. Se quiser colorir, fica melhor ainda. Próximo quadrinho. Quantas moedas de 10 centavos nós precisamos para formar R$1? Agora a gente vai contar de 10 em 10. Isso. 10. Isso mesmo. Então vamos lá? Ó. Epa! Tia Camila, peraí. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, R$1. Tá certo. Vamos lá? Ó. 10 moedinhas, hein? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, R$1. Então, ó, 10 moedinhas de 10 centavos. Tá? Quem ainda não fez, registre aí quantas você precisa desenhar. Gabriela quer falar, Gabriela? Oi, tia Camila. Ei. É porque eu não sabia contar de 5 em 5 até faz um tempo que eu aprendi. Porque eu me perdia toda. Eu começava no meio da conta de 5 em 5, eu começava a contar de 10 em 10. Olha só, Gabi. Aí, fala, termina. Só que aí a minha mãe me ensinou que de 10 em 10 é 10, 20, 30. Isso. Já de 5 em 5, começa do 5, vai pro 10, depois pro 15, isso, depois pro 20. Olha só. Se você quiser, para ficar mais fácil aqui em relação às moedas, é só você pensar, ó, uma moedinha de 5 e outra moedinha de 5, 5 mais 5, ó, formei 10 centavos. Então, é só você ir agrupando de 5 em 5, de 10 em 10. Duas moedinhas, 10 centavos, mais duas, 10 centavos, ok? E para contar de 5 em 5, 2 em 2, é só ir calculando. Se você quiser e se perder, use os dedos, faça pauzinhos, bolinhas, não tem problema não. Isso faz parte do processo, tá bom? Contar de 10 em 10 é mais fácil, né? Agora de 5 em 5, de 2 em 2, de 3 em 3, vai aumentando o grau de dificuldade um pouquinho. Mas é só praticar, e de tá bom? Em 10? E de 10 em 10 é muito fácil, ainda mais que eu já peguei o jeito. É, e vocês aprenderam sobre as centenas exatas, Sim. né? Terminam em zero. Sofia? Às vezes, né, tem que contar algo. Aí, tipo, a pessoa fala, conta de 5 em 5. Aí, tipo, é um número que pode contar de 10 em 10. Aí, tipo, eu vou contar de 10 em 10, não vou contar... Não, não é não, é só você ir praticando.
Aí, eu tava praticando de 5, né, em matemática, com outro TV. Aí, eu ficava, ai meu Deus, como que é de 5 em 5, de 5 em 5, de 5 em 5? Enfim, não sei. Aí, eu pedi ajuda, mas aí agora eu tô pensando em fazer de 10 em 10, 10 em 10, 10 em 10, que é bem mais fácil. Você tem que contar em 5. Isso, é praticando, tá bom? Já tem um jeito de contar em 5 em 5. 5 mais 5 dá 10, então mais 2 5 dá 20. Isso, isso né? mesmo. Vamos lá, ó, continuando. 2, 4, 6, 8, 10. Isso mesmo. Então, ó, no primeiro quadrinho, 20 moedas. No segundo quadrinho, 10 moedas, tá? Vamos lá? Agora, quantas moedinhas de 25 centavos nós precisamos para formar um real? Eu já tenho... Duas. Quantas? Quatro. Quatro, ó. 25 mais 25 forma 50 centavos. Mais 25, 75 centavos, ó. Vamos lá? 25 mais 25, ó. 50 Dinheiro. Centavos. Mais 25, 75 centavos. Mais 25, um real. Então, são 4 moedinhas de 25. Tia. Ei, Sofia. Eu acho que eu sei a última, posso falar? Vamos lá. Quantas moedas de 50 vocês vão ter que desenhar? Eu acho que são duas, porque 50 mais 50 dá 100. Então, se 100 centavos é igual ao real, a resposta é... Duas moedas de 50. Correto, isso mesmo. São duas moedinhas de 50. Ótimo raciocínio seu, tá? Muito bom. Então, ó, relembrando, hein? No primeiro quadrinho, vocês vão desenhar 20 moedas de 5 centavos. No segundo quadro, 10 moedas de 10 centavos. No terceiro quadro, que é este, ó, 4 moedas de 25. E no último quadro, ó, 2 moedas de 50 centavos. Tá bom? Vamos lá, hein? Oi, tia Camila. Ei, Gabriela. É, eu acho que quando na verdade, eu já aprendi a contar até 1.000, 2.000. Que bom. Vamos lá? Atividade número 3 da página 48, ó. Antônio contou todas as moedas que tinha e levou para trocar por cédulas na farmácia do seu Ricardo. Pois não, Gabriel? Eu sei contar mais de 9 mil, só que eu moro um tempo. Entendi. Vamos lá, ó. Essas são as moedas de Antônio. E aí tem uma pergunta, ó, letra A, quantas moedas de um real Antônio tem? E aí, segundo ano B, quantas moedinhas de um real vocês estão vendo aí? 19. Isso. 19. Isso mesmo, Alex. Então vamos registrar? Ó, ele tem 19 moedas de um real, pois não, Isaac? Pode voltar a pedir na página 43. Para copiar a última. Não, Isaac, a tia Camila falou para vocês a quantidade de moedas que vocês têm que desenhar. No primeiro quadro, vocês vão desenhar 20 moedas de 5, pela terceira vez, hein? No segundo quadro, 10 moedas de 10 centavos vocês vão desenhar. No terceiro quadro, 4 moedinhas de 25 e no último quadro, 2 moedas de 50 centavos. Tia Camila pediu que vocês registrassem a quantidade aí com algarismos e depois voltasse se fosse preciso. Certinho agora, Isaac? Podemos só seguir? Só era a última que eu estava querendo anotar. E você anotou agora? Sim. Vamos lá. Que quantia essas moedas representam? Juntando todas as moedinhas de um real, quanto dá? Juntando essas moedinhas aí. R$19. Isso, então, isso mesmo. R$19. Isso mesmo. Então, ó, vamos registrar.
elas representam 19 reais, correto? Se ele tem 19 moedas de um real, elas representam 19 reais. Podemos seguir, Isaac, e os demais colegas. Sim, tia, pode seguir. Vamos lá, Isaac, já fez? Sim. Vamos lá, então. Letra B. Quantas moedas de 50 centavos ele tem? E aí? 10 moedas. Isso, 10 moedas. Então, vamos registrar? Ele tem 10 moedas de 50 centavos. Que quantia essas moedas representam? E aí, juntando todos... reais. Quanto? R$5. R$5. Isso mesmo. Vamos lá registrar. Ó, elas representam R$5. Letra C agora, hein? Quantos reais Antônio tem ao todo, juntando 19 reais com as moedinhas de um real? Quanto? 24 reais. Isso mesmo. Ó, juntando 19 reais mais 5 dá, ó, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, é essa quantia que o Antônio tem, ó. R$24. Obrigada a quem compartilhou. Lembrem de desabilitar os microfones. Tia, espera só mais um pouquinho. A gente quase terminou. Sim, sim. Pode seguir, terminei. Ótimo. Prontinho, Isaac. Conseguiu concluir? Ótimo. Então, ó, segundo ano, nós vamos para a nossa última atividade, que é a letra D. Lembrando lá no enunciado, ó, que o Antônio, ele contou todas as moedas que ele tinha para trocar por cédulas. O que que é cédula, segundo ano B? Ô, tia, cédulas é parecido com moeda de dinheiro também, só que é mais compridinho e tem outros tipos de dinheiro. Ah, popularmente, ó, a gente chama de... forma de papel. Isso, Maria Vitória, muito bom, isso mesmo, correto. Então, agora Antônio vai trocar todas as moedas na farmácia do seu Ricardo. Será que o Antônio pode receber do seu Ricardo uma cédula de 20 mais uma cédula de 4 reais? Será que ele pode receber... Pode? Existe? Não. Existe cédula de 4 reais? Porque não existe cédula de 4 reais. Eu acho que ele vai receber... Tia, eu acho que ele vai receber uma cédula de 20 mais duas de 2. Ah, dá 24. Uma possibilidade. Alguém tem outra sugestão? Vamos lá. Vamos lá, Maria Vitória. Eu posso mostrar meu desenho que eu fiz das cédulas? No final, tá? Segura aí um pouquinho. Vamos lá, Maria Vitória. Duas notas de 10 reais, que dá 20, mais duas notas de 2. Ótimo, isso mesmo. Então, ó, lembrando que ele vai trocar por cédulas. Aqui não pode desenhar moedas, tá bom? Então, ó, certinho, do jeito que a Sofia e que a Maria Vitória
elas compartilharam conosco. Então, ó, aqui é pessoal, existem um monte de possibilidades, tá? Segundo ano. Já a Camila trouxe, ó, 4 cédulas de 5, ninguém falou dessa, ó, mais 2 cédulas de R$2. Olhem aí, ó, 5 mais 5 dá 10, mais 10, 20, 20 mais 2, 22, mais 2, 24. Então, aqui é uma possibilidade de desenho. Outra, ó, como a Sofia compartilhou, 1 cédula de 20, outra cédula de 2, mais 1 cédula de R$2. Também dá 24, tá? Há várias possibilidades e algumas são 1 cédula de 20 e 2 de R$2, é a que a tia Camila representou aqui, ó. Ou 2 cédulas de R$10 e 2 cédulas de R$2, como a Maria Vitória compartilhou conosco. Ou 4 cédulas de R$5, olha aqui, ó, o que a tia Camila compartilhou com vocês. E 2 de R$2. Aqui é uma possibilidade só, tá? Que vocês vão desenhar. Ou, ó, 12 cédulas de R$2. Também dá 24. Então, vocês escolham aí qual que vocês querem desenhar, tá? Lembrando que só pode desenhar cédulas, não pode ter moedas, ok? Tudo bem até aqui? Segundo ano B, vocês me escutam? Sim! Ótimo. Então, ó, escolham aí qual vocês vão desenhar. Oi? Milena? Tudo bem até aqui. Ah, que bom. Camila. Que bom, João. Como você desenhou, João Pedro? Quer compartilhar conosco? Eu desenhei com 2 cédulas de 10 e 2 cédulas de 2. Ótimo. Vamos lá, Alexia. Eu coloquei 1 nota de 20 e 2 de 2. Ótimo. Nicolas? Eu botei 2 cédulas de 10 e 2 cédulas de 2. Ótimo, ótimo, tá? Ó, nós chamamos também de nota. Muita gente conhece como nota, tá? Uma nota de 2, 2 notas de 2, mas o nome correto é cédula. Pois não? Quem me chamou? Pode ir já saindo. Betinho, Isabelle, ó, nós terminamos aqui a nossa segunda aula de hoje. Conversamos um pouquinho, ó, sobre as nossas moedas, né? Moedas e cédulas.